esquema de sempre? Mesmo esquema, mano. Vamos nessa. Cara, o cabelo tá crescendo rápido, hein? Crescendo rápido? Meu Deus. Passa zero. Nossa. Quer dizer, não, vai crescer mais, vai demorar. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. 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 Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Vamos lá cortar, né, cara?